Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? E aí galera do YouTube, vídeo novo chegando. Caio na área aí, sejam todos bem-vindos família a mais um vídeo, mano. E seguinte rapaziada, hoje o vídeo é especialmente aí para um grande amigo meu. Conheci ele pela internet, mano, rapaz, gente boa demais. Queria mandar um salve aí rapaziada, no Danilo Blackout Detonadores, mano, o cara é fantástico. Conheci ele, ele já colocou eu em todos os grupos de som, mano. E é a mesma paixão que é dele e a minha também, a de todo mundo que tá no grupo lá. Queria mandar um salve também na galera de todos os grupos que ele me colocou, mano, galera braba. E ele, galera, mandou um CD aqui, mano, e eu vou mostrar pra vocês a minha reação sobre o CD que ele mandou. Mano, e só CD pancada, velho, só CD brabo. Vamos ver. Só que, galera, tipo assim, pra vocês entenderem o conteúdo deles, mano, é mais voltado pra tocar em som goiano, que é um som mais de qualidade. Como a gente mora aqui no estado de São Paulo, tipo, aqui não tem som goiano muito assim, tem que mandar fazer pra fora. Então eu não sei como vai ficar se eu ligar o som de trás do carro, mas eu vou tentar. Tá bom, galera, se não ficar, mano, aí eu desligo ele e deixo só o som interno pra vocês entenderem. Porque, tipo assim, é um rap, mano, é um rap consciente pra caramba, quer ver, ó. Não sei se Blackout, áudio, cara. Danilo, Detonadores. não, só o cara, velho. Geral cogita que a rima que nós recita, se até desacredita que toca nos quatro cantos. Sai da frente que o tempo lá tá passando. Sente o cheiro da vitória misturado com a marola, hoje é só fumaça voar. Sorriso da minha mãe vale mais que um diamante. Galera, que são altos vocês não vão entender, mas eu falei o seguinte: essa música aí passa mó visão, tá ligado? Música brava, com maldade. Escuta o ronco da Jaguar, do sócio do carro, nessa bagaça, turismo de graça. Blackout, áudio, cara. Danilo, Detonadores. E, rapaziada, dá uma maneirada aqui porque sempre tem polícia, mano, sempre tem comando. A gente quer fazer o vídeo, sempre trazer o conteúdo mais respeitado, né, mano? Os policiais, pra gente não ter problema com eles. E marcha, esquece. Rapaziada, uma coisa que eu não me conformo, mano, é com isso aqui, ó. A hora que eu chego, me deparo com esse preço, mano. Você tá doido, tipo, é surreal, tá ligado? Gasolina 6,95, mano, e o álcool 4,80. Você é louco, isso aqui é sem condição, mano, na moral. É, irmão, beleza? Ó, coloca 50 ml de álcool pra mim. Isso. E aí, meu jovem, beleza? Hã? Vive na praia? Vixe, igual prego na areia, mano. Tá gravando aí que eu vou tirar o dinheiro, né? Rapaziada aqui do posto são bacana, galera. Eu gosto só de abastecer nesse posto, assim. O que eu mais venho é esse. O pessoal é top, mano. Que maldade. E aí, Simone, como você tá? Bem também, graças a Deus. 10 litros, ponto 4 litros. Você tá doido, não dá não. Ai, dá, mano. Não dá 10 litros e meio, né, velho? 50 reais hoje, né? Você tá doido. Hã? Obrigadão, valeu. Bom trabalho. Blackout, áudio, cara. Danilo. Mano, é a entrada dos caras ficou da hora aqui. Detonadores. Enfim, ó. Foi a mansão, só caso preto, um amarelo, travado nas 20 gravão. E a barriga na chão de praça, aqui humildade nunca faltou. Pra ele, não é segue fácil, e ela divina e A gente que... Aí, tá vendo, Nossa? A gente vai pra escola, estuda e tudo mais, mano. E mesmo assim os caras conseguem, tipo, tapear, passar a mão. Foda. Mas, tipo assim, infelizmente aí, é o Brasil que a gente tá vivendo, mano. E vou meter marcha. Mano, mas na moral, ô Danilão, você deu um bravo. se eu contar ninguém acredita, a senha. Blackout, áudio, cara. Danilo. Detonadores. Eu prometi que ia me vingar. Penso bem, hoje eu não posso errar. Ação, então vem se respeitar minha luta. Sou filho da rua, noite é minha cura. Se toca meus graves, não venho lá. Não tem muito pra chegar, vida avançada. Áudio, cara. Danilo. Detonadores. Só lançamento.
Blackout Audiocar. Danilo. Detonadores. Fiz do papelão do chão virar lençol. Morreu de rir, vai morrer de chorar. Falsa réplica do Paraguai. Meu conteúdo. Assaltei com papel e caneta. Vou de croco na minha camiseta. Fim da noite é no 5 letras. Vou criar de favela, ai, ai. Progressando tapa na cara. De caras, tô de cara com as minas que para. E chamando a avisar o gerente. Com os dedos da mão, conto pontos que não deixam só. Rapaziada, eu tô vendendo essa música porque eu não Blackout. mas sem maldade. Essa música aqui é da hora demais, mano. Visão. Essa música aqui, galera, eu imagino tipo num rancho da hora. Chegando com a galera que eu curto, a galera que tá comigo mesmo, verdadeiramente, tá ligado? Meter o jet ski, mano, atrás de uma caminhonete, chegar lá no bagulho, tá ligado? Não tipo por ostentação. Mas, mano, tipo, eu viajo nessas músicas e vamos chegar, família, um dia. Não sei quando, a que momento, mas né, vamos chegar, porque nós temos metas, tá ligado? E vendo essa música assim, a gente se inspira ainda mais, mano. E a gente vai bater até que a vida vai nos dar o que a gente sonha, o que a gente quer, mano. Nenhum ser humano até hoje que quis realmente muito alguma coisa não conseguiu. Hoje ele só não conseguiu porque tipo, ele não deu o melhor. Todos que deram o melhor conseguiram, mano. Então, moral da história, não existe nada impossível, não tem boi. É você contra você, você contra o seu medo, contra o seu instinto, contra a natureza, contra tudo e contra todos, mano. Mete marcha, esquece, corre pro abraço, velho. O bagulho dá certo, não tem como dar errado. E é isso aí, rapaziada. Então, Danilão, valeu, gostei demais, mano, do CD, o Brabo. Vou curtir final de semana